Muito bem, como eu costumo fazer na medida do possível. Alô, moçada boa do Brasil e do mundo, onde a notícia acontece, deixa eu andar com mais calma, né? Com mais calma no caso. Né? Onde a notícia acontece, com certeza, na medida do possível, seu parceiro de sempre, Fabiano Cavallari, aparece, falando aqui diretamente da rua Nélio Guimarães, número 1290 em Ribeirão Preto. No Alto da Boa Vista, em Ribeirão Preto, não confundi aqui. Com a Santíssima Trindade, essa senhora junto e o apoio de vocês. Obrigado a todos que estão conosco. Folhetos dessa exposição, Cláudio Tosi, imagem construída, aqui na Galeria Marcelo Guarnier. Quero agradecer a todos os organizadores, pessoal que cuida do e-mail, a segurança, aos responsáveis, enfim, a todos que mantêm uma certa comunicação com a gente. Um eterno agradecimento. O som reverbera aqui, né? Esses ecos, no caso, interessante. O som bate e volta. Pois é, como eu costumo fazer, primeiro eu mostro a exposição e depois eu trago as informações. Então, essa exposição, imagem construída, ela é necessário que o capital não exceda a poesia de Cláudio Tosi, italiano Tosi, né? O Z tem som de TZ ou TS, então Tosi, TZ no caso. Achei bem colorida, como eu falei, para segurança, energia positiva, bem legal. Porém, quero saber o que você acha. Eu dou minha opinião, quero saber o que você pensa. Então, essa exposição, de acordo com a ficha, a abertura foi no sábado, dia 23 de março de 2024. Foi das 15 às 18 horas, 23 de março de 2024, sábado. E o período de visitação é desde esse sábado, dia 23 de março, até o dia 11 de maio de 2024. De segunda a sexta-feira, das 10 horas às 18 horas e no sábado das 10 horas às 14 horas. Domingo é descanso, é lógico, ninguém é de ferro, né? Também domingo em latim é o Dominica Dias, tradução para o português Brasil é o dia do Senhor. Então essa exposição maravilhosa, colorida, bem diversificada, traz várias ideias. Ah, aqui eu não mostrei, né? Aproveitar para mostrar aqui, enquanto a gente vai informando. Então convidando a você de Ribeirão Preto, você do Brasil, estado de São Paulo, mundo, venha participar, venha conhecer. A arte, ela é libertadora. Ela, acho que tem mais uma parte lá no fundo para mostrar também. Ela faz a gente romper os horizontes, faz a gente pensar. Tudo aquilo que desperta o nosso pensamento, no sentido mais crítico, mais analítico, né? No sentido de refletir, de analisar, de pensar, de refletir, né? De chegar nessa conclusão, é importante. Então está aí, pessoal, venha participar, venha conhecer, com certeza aí na Sexta-feira da Paixão, dia 29 de março de 2024, fio do microfone enrolando aqui. Nessa semana, depois de amanhã, não funciona, porque afinal, Paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo não dá, não é? Então venha participar, venha conhecer. Eu quero agradecer mais uma vez aqui diretamente a todos que fazem parte, de certa forma, trabalham, colaboram, ajudam, dignificam esse espaço. Parabéns à Galeria Marcelo Guarnieri e também tem aqui a Alameda Franca, 1054, São Paulo, capital. Lá a exposição deles. E lembrando que eles fazem exposições internacionais também, pessoal, pela Europa. Realmente é chique na bota, uou. E a arte, como muitos pensam, que é algo mais elitista, fechado, muito intelectual, que é um hobby, nada disso. É para todos. A arte é para o povo, é para todo mundo. Como eu digo, é para pensar. E é um mercado também, de venda de pintura, de escultura, textos, obras, livros, vídeos, audiovisual, né? Então o pessoal tem que conhecer mais essa questão da arte, que até é tida como chata, mas não é não. A arte faz evoluir, faz pensar. Com imagens e trabalhos técnicos de Fabiano Cavallari e a reportagem também, direto do Alto da Boa Vista para o mundo. Aqui é uma panorâmica, agora eu vou dar um 360 graus, ó. Fique na bota. Uou! Lembrando, hein, pessoal, com a mais absoluta exclusividade para vocês. Chove em Ribeirão Preto, temperatura em torno de uns 26, 24 graus. Agora eu vou mesmo. Fique na bota. Uou!